Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer um batom hidratante de Nutella. Nós vamos precisar de uma colher de chá de óleo de coco, mas você também pode usar vaselina sólida, um tubo para batom e uma colher de chá de Nutella. Em um recipiente, vamos colocar o óleo de coco e a Nutella. Vamos levar ao fogo uma panela com um pouco de água. Quando a água começar a borbulhar, vamos colocar o recipiente com o óleo de coco e a Nutella. Vamos mexer até que dissolva tudo e fique bem misturado. Depois que derretemos tudo, é só desligar o fogo e colocarmos o nosso líquido no tubo de batom. Levaremos para a geladeira por 30 minutos. 30 minutos depois, nosso batom hidratante de Nutella está pronto. Gente, ele tem a textura de lip balm, super hidrata os lábios. Para quem tem os lábios sensíveis e que racham muito por causa do inverno, esse batom hidratante é perfeito. Então, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até o próximo vídeo. Tchau!